Eu, galera, beleza? Hoje a gente vai voltar a trabalhar na biblioteca, quer dizer, biblioteca não, a gente vai trabalhar na padaria. Eu falei biblioteca porque, assim, tem um projeto de biblioteca pra eu fazer lá em Lunária, então a gente vai visitar a cidade. Sim, galera, cidade linda, maravilhosa aqui do nosso servidor. E eu quero mostrar, basicamente, vários avanços que eu fiz aqui em off na nossa padaria. Então vamos lá? Oxi! Amor? Oi! O que você tá fazendo aí? Eu explodi aqui pra você. Você explodiu aqui pra mim? Decoração da minha base? Aham, é um laguinho novo. Já que você veio aqui e fez esse laguinho incrível pra mim, e você é muito boa em decoração, como a gente pode notar, você não quer ir ver a padaria comigo? Porque daí você me dá umas ideias de decoração também? Bora lá? Então vamos. Bora! Ó, tem que pular o riozinho aqui, ó. Sabia que ia cair. Caiu de propósito ainda, pra fazer graça. Pode subir, amor. Eu quero ver a cena de uma pessoinha subindo entre a plantação de trigo aí. Subiu. Aqui, amor, é a padaria, ó. Ai, que lindo. Bonito, né? Ó, galera, a gente vai começar então agora o seguinte. A Ruiva vai entrar, ela vai dar uma analisada e eu vou mostrar outro lado pra vocês. Pra ela dar uma pensada, né, nas sugestões que ela vai dar de decoração, de ambiente. Porque no último vídeo eu terminei quando eu finalizei a construção desse toldo aqui de fora. Olha só quem tá aqui, achou, neném. Eu terminei esse toldo aqui, galera, e aí o que eu fiz, mano? Eu já fiz aqui a entradinha, tá vendo, ó? Onde vai chegar a carga e descarga das coisinhas da padaria. Então o trigo, a água, os temperos, tudo que a gente vai usar pra produzir o alimento que vai ser vendido aqui na padaria dos Sussurros. E aqui embaixo, tá vendo, ó? Embaixo da padaria, eu fiz essa áreazinha que é meio que uma cozinhazinha, tá vendo, amor? Eu vou pegar água aqui da plantação. Tem água na cozinha, amor. Ó, tem uma pia aqui, gente, que eu coloquei água, ela não viu. Aqui, ó. Agora eu tô bebendo água amaldiçoada aqui. Não. Não avacalha a minha mesa. Ó, galera, então a primeira parte que eu fiz foi essa parte aqui da cozinha. A Ruiva tá na minha cabeça. Eu vou mostrar pra vocês primeiro como tudo tá, e daí eu vou perguntar pra Ruivinha ideias do que a gente pode fazer. Subindo aqui, ó, a gente tá indo do balcãozinho de atendimento, tá vendo, amor? Give me bread. Give me bread. Aí aqui a gente tem essa área que é a entrada, né, onde a gente tava agora há pouco, beleza? Ó, essa entrada bonita, ok? Ali em cima vocês veem que tem um mezaninozinho. E aqui tem uma área, amor, que é onde eu acho que a gente tem que colocar umas mesinhas externas, algo assim. Que eu vi que você tava fazendo lá na sua pousada, né? Vai ficar muito bonitinho aqui. Ó, o villager concordou. Eita, eita. Então, aqui depois eu vou pedir umas ideias pra Ruiva, porque ela faz umas coisinhas muito bonitinhas de cadeirinha, com guarda-chuvinha. Eu acho que vai ficar legal aqui, sabe? Aquelas mesinhas que tem um guarda-sol em cima. Vai ficar muito legal. Você acha que vai dar pra colocar umas duas ou três ou só duas? Dá pra colocar três. Três? Tá, então beleza. Ó, aí aqui dentro, galera, é o seguinte. A gente entrou, então essa área aqui, amor, aqui ó, eu tava pensando em só colocar meio que uma vitrine dos produtos. Eu não ia colocar mesa nem nada. Vitrine de papá, gosto. Então a gente pode colocar um armário com vários papás aqui que são vendidos na padaria. E aí a gente vem pra cá. Aí a gente sobe aqui, ó. Aqui já é um armário onde eu quero colocar algumas mesas, porque a pessoa vai ter essa vista daqui. Entendeu? Vista da onde? Ah, você tirou a árvore dali. Tirei um monte de árvore. Eu gostei. É uma vista bem privilegiada. Ó, imagina você comendo o seu pãozinho aqui, ó. Que legal. Subindo aqui tem o quê? Então, aí subindo aí é o seguinte, né? Como ela tem um pé direito muito alto, eu queria aproveitar pra fazer mais alguma coisa. Aqui pode ser uma área que tem uma mesinha perto da sacada, aqui. Entendeu? E também vai dar pra subir mais um pedacinho aqui, ó. Legal. E aqui dá pra colocar, sei lá, umas mesinhas mais exclusivas, algo mais, sei lá, mais reservado, sabe? Um salãozinho VIP, né? Pode ser, um salãozinho VIP. E aí você acha que seria legal mesinhas, coisas assim? Assim, do que você viu, com base nas indicações e sugestões que eu dei, você acha que faz sentido as coisas que eu falei? Tipo... Sim.
tipo, mês aqui, talvez não, porque é lugar de passagem, né? E fica todo mundo passando por aqui, aí você quer conversar e tem nego passando, subindo, não sei o que, aí é complicado. Aqui pode ter um lugar mais, tipo, tranquilo, com um lustrezinho bonitinho, tipo, uma coisa mais casal, sabe? Boa ideia. Privilegiados e tal. Aqui embaixo pode ter até uma mesa de comida também, tipo, um bufezinho, sabe? Tá. Ficaria legal aqui bem na frente da escada, o bufezinho aqui no canto. E aqui, só que aqui também é meio que passagem, né? Eu não vou conseguir colocar a mesa aqui. Dá pra colocar no cantinho, coloca aquelas mesas de dois aqui tá. no cantinho, deixa a passagem livre. E aqui a mesa de papá. Na varanda você acha que dá pra colocar alguma mesinha, alguma coisa assim? Ó, dá pra colocar, tipo, mesa aqui, cadeira aqui, nesse da diagonal, e mesa aqui, cadeira aqui. Tá, porque eu também tenho a possibilidade, eventualmente, de puxar isso aqui mais um bloco pra frente, né? Dá pra aumentar um pouquinho, se for o caso. Beleza. Fechou. Fechou. E ó, amor, o detalhe dessa janela, que bonita. Nossa, gostei. Ela é redonda, porém é compridinha, é, né? É, ela é redondinha, uma bonitinha, gente. Tá vendo? Ó, várias camadas aqui, ó. Camada 1, camada 2, camada 3. Bonita, parece, né? Parece um bichinho abrindo o braço, assim, tipo... É um bichinho preparado pro TT vir tirar o sovaco dele. Ó... Tá bom, beleza, gente. Então aqui, com base na consultoria da Dona Ruiva, eu acho que a gente já tem bons motivos e boas ideias pra começar a decorar a padaria, certo? Até porque ela é muito decoradora, e se você não está acompanhando a participação dela em Lunar, ela tá fazendo lives toda segunda, quarta e sexta no roxinho, tá? O link tá na descrição aí. E, amor, você chegou a ver o meu bebedor de água aqui, ó? Você pegou a água? Eu entrei aqui. E falei, uau, ó, que bebedor é ó, vou pegar a água aqui, ó. Pegou água mesmo? Pega aí a água aí, ó. Experimenta. Não precisa abrir pra pegar água. Pega. Vai. Pega, Dileto. Pico. Viu que legal? Então, eu tô vendendo esses bebedouros. Se você quiser, eu posso fazer um pra você lá na pousada. Quero. Eu preciso de um desses. Preciso. Falando nisso, então, vamos dar uma olhada na pousada? Vamos. Galera, a gente já chegou aqui na base da Ruiva, tá? Os carroceiros são muito úteis pra ajudar a gente a viajar aqui por Lunara. E aqui a gente vai ter uma vista panorâmica, é isso, amor? É, a gente vai ter uma vista de cima aqui, de como tá ficando, né? Ainda tem que terminar telhado, essas coisas que é meio chatinho, mas a gente tá saindo o projeto. Olha lá. Ah, que bonitinha. Eu já vi pronta, galera. Quem tá vendo a live sabe como que ela vai ficar. Eu vou aproveitar a cachoeira aqui, ó. Aqui, pra quem não sabe, é aquele rio que eu consertei há alguns episódios pra ganhar a pedra preta, que foi usada pra construir o telhado da padaria. E aí eu tinha falado pra Ruiva, ô, seria mó legal se aqui em frente a essa área das cachoeiras e tal. Mas cadê a água? É, o Guru tá arrumando, aí a gente secou a cachoeira. Ah, vocês desligaram a cachoeira, bem que eu achei estranho. Então aqui, galera, tem essa cachoeira, talvez tenha mais. E aí, isso aqui vai ser uma pousada, que vai dar pra gente ficar aqui, ó, de boa, olhando as cachoeiras aqui, pá, no pôr do sol bonito, com essa iluminação maravilhosa, desse bioma todo diferenciado aqui do Lunara, entendeu? E aí ela gostou da ideia e ela fez. Tá ficando legal, amor. Ó, galera, a Ruiva, ela tá tomando cuidado de fazer várias varandinhas nessa construção pra gente ter algumas vistas da cachoeira, né, amor? Exatamente. Tem essa varandinha aqui, aí tem uma outra varandinha num quarto aqui, ó, que eu já vi, que é essa aqui, ó, que dá uma vista aqui pra parte de Rosária, né, pra essa casinha da Liua. E tem mais uma varandinha do lado de lá, né? Cadê ela? Não tem mais uma varandinha. Eu vi uma varandinha aqui. Após a varandinha. Então não é uma varandinha, era um bagulhinho de flor, porque eu vi um bagulhinho aqui. Ah, isso aqui não é uma varandinha, gente, é um vasinho aqui, ó, pra colocar flor. Ó a florzinha roxa de máscara aqui, ó. Ui, bonitinha. Me rega, amor. Nossa, ela cuspiu em mim, gente. Nas minhas costas ainda, sabe? Puxa a camiseta e cospe dentro. Nossa, que nojo. Bom, galera, a gente já viu a padaria e já conheceu a futura hospedaria aqui da Ruiva, tá? Eu vou deixar ela aqui pra trabalhar, então eu vou voltar lá pra minha base pra gente continuar nossos projetos. E não esqueçam de passar no canal dela e também no canal de todos os participantes, tá na descrição aí. E muito obrigado pelo feedback de Lunara, viu? Se você não deixou o like ainda, deixa like. Amor, pede pra eles deixarem like. Deixa o like! Ui! Tá, então deixa eu voltar pra casa agora, galera. Tchau! Galera, acabamos de chegar aqui em Lunara, beleza? E tá meio que escurecendo. Aí o carroceiro quis...
né, que eu ficasse por aqui pra gente não pegar a viagem à noite e tal. Então já vamos conversar com a Elisa um pouquinho. Pra quem não tá acompanhando a série aqui, mano, pega pra assistir a playlist toda porque é muito legal. Tem uma NPC aqui na guilda, que é a Elisa. Ela é bibliotecária, tá aqui. Ela é muito antipática comigo, né, Elisa? Não, Elisa. Ah, imagina que ela não é antipática. E eu tenho uma missão, galera, que envolve construir uma biblioteca pra ela nessa parte aqui, ó. Em obras, cultura biblioteca. Em obras, uma ova, porque o Elcor não fez nada aqui ainda. Eu quero dar uma medida no espaço aqui, galera. Por quê, mano? Eu quero ver quanto de parede a gente tem. Ó, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá, 9 de parede aqui. E de largura, quanto que a gente tem, mano? Deixa eu ver aqui. Tem 15 blocos, galera, eu já contei, beleza? Sendo que a gente tem aqui, ó, presta atenção, 9 por 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, aí 2, ou seja, 8, e aqui a gente tem 7, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza, e eu posso trabalhar também nessa área de cima, em que a gente tem meio que uma salinha secreta de 1, 2, 3, 4, 5, 6 por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então é 6 por 8 aqui em cima e 9 por 15 lá embaixo, sendo que é 6, 2, 7. Por que que eu tô contando, galera? Porque eu vou começar a projetar alguns móveis pra colocar aqui dentro, já que basicamente é uma biblioteca inicial pra Elisa, e essa biblioteca precisa ter mais de 50 estantes de livros, uma área de trabalho pra ela e uma área de leitura, beleza? Então, eu quero pensar um pouco na biblioteca, até porque eu tô um pouco... assim, sem ideias pra padaria, aí eu preciso de uma construção de fuga. E pra vocês também, pra gente não ficar muito tempo na mesma obra, tá? Tem várias obras que eu faço aqui que demoram bastante. E fica um pouco chato ficar muito tempo na mesma construção. A menos que vocês queiram que eu rushe a padaria. E vocês comentam aí, mano, rushe a padaria, eu tô feliz, eu tô curtindo, eu tô gostando. Clica no like aí pra me dar uma ideia também de vocês estão curtindo a padaria. Se não, mano, a gente foca em outros projetos aqui. No Lunar, o que não falta é projeto pra gente, beleza? Então eu vou dar uma mimidinha aqui na nossa suíte presidencial. Eu adoro dormir na suíte presidencial aqui do hotel de Lunara. E a gente já continua. Tô aqui nessa linda manhã, na vidraça aqui do hotel. Eu já acordei, sim, já está de manhã. Olha a nossa vista, galera. Mano, essa cidade tá muito bonita. E galera, ela vai crescer pra caramba nos próximos episódios. Então não deixem de acompanhar a Lunara, beleza? Bom voltar pra casa, né? Porque a gente tem muito trabalho a fazer nesse vídeo ainda. Chama a carroça, Juarez! É assim aqui, galera. Eu tô com pressa. Vai, Juarez, traz a carroça, menino! Galera, chegamos em casa e, mano, eu preciso urgente fazer uma casa pro Jaimin. E de vez em quando o Juarez pode vir pra cá, né? Já que eles são primos, eles podem, né, passar um tempo juntos. Eles às vezes sentem saudade um do outro, vai saber. E eu quero que tenha várias carroças aqui pra indicar que os carroceiros estão indo e vindo, né? Pra dar aquela imersão gostosa do nosso RPG aqui de Lunara, beleza? E vamos lá, mano. O que que eu quero fazer com vocês é o seguinte. Vocês sabem que eu aproveitei o Festival das Lanternas pra comprar um monte de itens de decoração na feirinha. E eles estão todos guardados aqui no meu quarto. E eu já quero começar a decorar algumas coisas da nossa padaria, beleza? Tá bom? Ó, os itens estão todos aqui. Tem alguns que eu acho que tem muito a ver com a padaria. Por exemplo, esse chazinho. Mas tem outros que eu acho que faz mais sentido ainda, que é tipo o takoyaki, que parece um bolinho. Esse chinês de Jinshun, que sei lá o que parece. A gente vai colocar nosso gatinho lá de sorte no, na bancadinha lá de atendimento. Então assim, tem várias coisinhas que eu quero colocar. Além disso, galera, a gente tem que cozinhar. E eu preciso largar de preguiça e começar a ver os nomes que vocês sugeriram. Por exemplo, tem o pão de queijo, que na verdade é uma batata, mas pode ser chamada de pão de queijo se a gente usar muito a imaginação. A gente vai precisar fazer torta de abóbora, galera. Bom, eu tenho a plantação de abóbora, eu tô usando as abóboras quase todas pra vender pros villagers. Pão, a gente vai fazer pão. O que mais que a gente precisa? Bolo. Cookie, galera, cookie, mano. Eu tenho cacau, ó. Isso aqui é semente de cacau. 19. Mano, eu tenho que ter mais cacau em algum lugar. 64, beleza. Trigo a gente também tem bastante, então vamos lá. Bolo. Bolo eu preciso de galinha. Eu não tenho galinha, aí vai precisar de ovo. Leite a gente tem, tá de boas. Então a gente precisa resolver a questão das galinhas pra poder fazer bolo. Torta. Também precisa de ovo pra fazer torta. Cookie a gente consegue fazer. Que mais... o que mais, gente? Tô pensante. Continuem com as sugestões de nomes, tá? Das coisas, porque eu preciso saber, galera. Ó, o que eu quero arrumar hoje é isso aqui. Tá vendo? Olha bem pra isso aqui. Olha bem pra isso aqui, ó. Ó, ó. Na câmera cinemática aqui, ó. A minha missão é, no final desse vídeo, isso aqui tá cheio de coisas decorativas e tá bem bonito, tá bom? E
E a melhor dica para quando você está trabalhando com decoração é você imaginar na prática como você estaria usando esse lugar real oficial, tá bom, galera? Aqui no Lunar a gente tem a facilidade de poder craftar no Survival o item frame invisível, mas você pode pegar ele aí de algum jeito, tem como pegar com um comando que eu sei. Beleza? Eu não sei qual é o comando aqui de cabeça pra falar pra vocês, mas vocês encontram fácil. Então imagina que aqui é um lugar onde eles vão preparar os alimentos. O que que a gente vai fazer? A gente vai precisar de trigo pra preparar esses alimentos, beleza? Eu não sei quanto de trigo, mas vai usar trigo. E depois talvez ele vire um pão, tá? Então aqui em cima a gente coloca os ingredientes, por exemplo, que o pessoal tá amassando o pãozinho, tá preparando as coisas. Tranquilo? Aí, mano, me veio uma coisa na cabeça, que é o seguinte... Tá, Elcor, a galerinha tá trabalhando aí e tal. E depois que você amassa o pão, a gente tem que assar, galera. Aqui embaixo não tem nenhum forninho da Giovanna. E se a gente colocar um forninho aqui embaixo, provavelmente a chaminé ia sair aqui, ó, na área onde os clientes ou as pessoas que vêm comprar o pão vão passar aqui pela mesa de buffet, etc. A gente precisa de um forninho, a gente precisa de um lugar pra assar esses pães. E aí me veio na cabeça a ideia de usar isso aqui, galera. Essa área aqui é uma área de carga e descarga, mas a gente também pode colocar alguns fornos. A gente faz um forno pra cá, outro forno pra cá, entendeu? E aí talvez fique até bem bonito uma chaminézinha subindo, já que é uma padaria, né? Então pode ter uma chaminé? O que vocês acham? Lembra que eu falei que tinha pilar demais nessa parte? Agora a gente vai diminuir a quantidade de pilares, porque a gente sabe o que a gente quer colocar no lugar deles, tá? Então quando você tá construindo, eu recomendo fortemente que você não saia fazendo as coisas rushado. Se você tá jogando no Survival e você quer fazer um mapa bonito, uma série diferenciada, ou um mapa diferenciado, que nem a gente faz aqui no Lunara, joga na calma, na maciota, tá ligado? Vai fazendo as coisinhas aos pouquinhos. Eu posso até tirar esse outro pilar aqui, ó... Que não vai fazer nenhuma falta pra mim. Eu vou ficar com o espaço bem mais aberto e vou poder colocar as fornalhas e também outros, sei lá, itens que indiquem carga e descarga de feno e coisas do tipo. Então vamos aproveitar melhor o espaço, galera. Olhando de fora, sinceramente, como tem esse murundu de pedra, eu acho que não vai fazer a menor falta os pilares que a gente tirou. Definitivamente não estão fazendo falta, ok? Então vamos lá. Como que seria um forninho legal? Mano, aí você me complica, né, Elcor? Um forninho legal, tipo um forninho de pão bonitinho. É, e ele não pode ser muito grande, porque a gente não tem muito espaço. O tamanho que a gente pode fazer no máximo é isso aqui, na minha opinião, tá bom? Eu vou precisar de escada, slab, essas coisas todas que a gente vai usar pra construir. Então, let's go! Aí galera, nesse momento passa pela minha cabeça o seguinte, eu tô falando tão rápido porque eu tô pensando muito rápido. E se a gente fizesse um forninho de tijolinho? Sabe aquele tijolinho bonitinho de argila? Não ficaria mais cozy, mais fofinho, mais aconchegante? O problema é que eu não tenho tijolinho. Então primeiro eu vou fazer um forninho normal e talvez depois a gente troque ele por um forninho de tijolinho. O que vocês acham? Ó galera, esse aqui é o forninho, tá vendo? E assim, olhando pra ele, eu acho que realmente ficaria muito bonito de tijolinho. E eu não preciso fazer a chaminé... saindo, eu posso fazer a chaminé saindo, mas eu não tava querendo fazer a chaminé saindo, porque eu achei tão bonitinho ele pequenininho aqui, ó, tipo com a fumacinha subindo aqui, depois ela se dissipa sozinho, né, isso aqui é um espaço aberto, não precisa de uma chaminé na construção, embora talvez ficasse bonitinho, e aí eu coloquei o bagulho aqui dentro, né, pra gente poder assar as coisas de verdade, seria uma, mano, seria muito legal se o pão do Minecraft tivesse que ser assado, né, primeiro se fizesse a massa, depois assasse, igual tem alguns mods de comidinha, bem bonitinhos, por sinal. Beleza, tá, então aqui eles preparam o pãozinho, aqui fora eles podem assar. Aqui a gente pode fazer outro forninho, tá? É, eu já não vou fazer outro, porque é repeteco, né? Eu faço depois em off e eu vou tentar pegar argila, tá bom? Pra gente fazer ele já do jeito certo. E eu quero saber o que que é isso aqui, esse buraco. Não sei que buraco é esse não, mano. Isso aqui não é coisa minha não, velho. Isso aqui não é coisa minha não, vamos fechar isso aqui. Não, foi assim, eu sei. Eu sei, foi eu que fiz. Calma, gente. Não é creeper que explodiu, não. É que eu tava arrumando e eu esqueci de terminar. Beleza. Tá, isso aqui eu não gostei muito da posição que o forninho ficou. É, porque ele tampou muito a nossa fachada, né? Aqui tinha uma fachada bonita, né? A gente faz uma coisa, mas acaba estragando outra e não é legal. Eu acho que na hora que eu for reformar esse forninho, eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar ele pra trás, tá? E vou dar uma deslocada na paredinha de pedra. Pra ele ficar mais bonitinho, gente. Ó, bem bonita a nossa entrada. Porque, ó, ele precisa ficar pelo menos um bloco pra trás pra liberar essa vista aqui. Beleza? Tá, então a gente já tem o forninho. Por que que eu fiz o forninho? Porque primeiro a gente amassa o pãozinho. Aí a gente vai, põe ele pro forninho. Aí a gente tira ele do forninho. Aí, galera, enquanto aqui não tem o outro forninho,
Aqui vai ter um carrinho. O que que eles trazem aqui pra padaria pra assar as coisas? O que que eles precisam aqui na padaria? Bloco de carvão. Temos um carregamento de carvão aqui, né? Full preto. Sim, full preto. E aí o que a gente vai fazer? A gente vai pegar a nossa mochila aqui. Vai craftar umas plaquinhas pra deixar mais bonitinho, isso. Pegar aqui um stick. Crafting table e bora lá. Ó, galera. Lá na base da ruiva tem muito cacau. E o cacau gerado pelas árvores aqui de Lunara é uma cabecinha de cacau, assim, ó. Tá vendo? E a ruiva não tá usando pra nada. Então eu peguei alguns e eu vou... Mano, pão de forma, moleque. Pão de forma, torrada aqui, ó. Perfeita, cara. Essa belíssima torrada aqui, ó, da padaria do Elquinho. Tá ligado? Eu trouxe várias cabeças aqui pra gente testar, né? Boa parte delas eu comprei lá no festival. Tem esse chazinho aqui, que parece mais uma panela do que um copinho de chá, né? Mó gigante o bagulho. Um caldeirão. Beleza? E, ó, você começa a colocar as coisinhas, já vai dando vida pro lugar, né? Mas eu quero colocar bolo, galera. Bolo. Bolo é uma coisa que todo mundo consegue fazer e eu acho que vai fazer uma diferença absurda. Eu me lembro que eu tenho alguns ovos que eu peguei desde o começo do jogo e, tipo, guardei. Não usei pra nada, tá? A gente tem açúcar também, porque eu fiz sem querer um monte de açúcar um dia aí que eu tava fazendo o mapa. E a gente tem leite, mano. Eu não tenho ovo. Eu achei que eu tinha ovo. Ah, não. Ah, não. Ah, não, galera. Eu queria tanto fazer um bolinho. Não é possível que não tenha nenhuma galinha por aqui. Eu sei onde tem uma galinha, galera. Uma galinha que eu prendi no primeiro episódio da série. Ela tá muito longe. Eu não vou buscar ela agora. Porque ela é mascote também. Mano, os bichinhos, normalmente, quando você tá jogando no survival, eles fogem pras regiões nos cantos das áreas que ficam renderizadas. O problema é que nessa floresta aqui, eu tenho certeza que as raposas já mataram todas as galinhas, velho. Eu não vou encontrar nenhuma galinha por aqui. Eu nunca vi nenhuma galinha na Floresta dos Sussurros. Eu tenho a impressão que tem galinha lá em cima na montanha. Por quê? Não sei, porque eu acho que tem. Lá em cima, provavelmente, as raposas não subiram. E não é possível que não tenha nenhuma galinha por aqui. Aqui na beira do mar, eu tenho certeza que não vou achar nenhuma galinha. Então, assim, mano, onde mais eu posso conseguir ovo? Só com galinha? Será que o Tonygon tem algum ovo, galera? Falando em ovo, lembra que eu achei um livro que tinha uma coordenada, um bagulho estranho? Era aqui, galera, eu mostrei em live, tá? Tem um livro aqui que eu não sei o que fazer, contando uma história de um cara muito louco aqui, ó. A história dele, eu mostrei tudo na live. Fala de um cachorrinho, WJ, que morreu. E esse aqui é o diário do Kirkman. Mas assim, eu não sei o que fazer com esse diário. Tipo, não faço a menor ideia do que fazer com ele. Então eu simplesmente deixei aqui, mano. Não sei se o Tonygon já encontrou isso aqui também. Mas tem a ver com aquela mensagem que deixaram na minha base. E eu não sei quem foi. Mas basicamente o que esse diário fala... O que a gente já sabe, né? Que a Floresta dos Sussurros é um lugar extremamente perigoso. E que tem umas criaturas muito loucas soltas por aqui. Isso a gente já tá ligado. Ou, vocês sabiam que o Tonygon fez um riozinho, gente? Que lindo, véi. Caramba, nossa, o Tonygon tá mandando ver aqui na base dele, hein? Olha, caprichoso demais. Tá, eu não consigo subir na base do Tonygon, é sempre tão difícil. Ele fez uma entrada bonita, com uma estrada e tal, uma ponte. Mas assim, não tá tão acessível pra mim, tá ligado? Porque tem que subir um puta morro pra poder chegar na entrada da base dele. Então eu continuo escalando essa montanhinha aqui, como sempre. Tá, será que o Tonygon tem uma galinha? Ou pelo menos tem ovo pra eu pegar emprestado? Galera, o Tonygon não tem ovo, velho. Não tem, velho. Não tem. Será que eu vou ter que ir atrás daquela galinha perdida? Aquela famigerada galinha que o Rafa queria que eu resgatasse? Ah, meu Deus, eu só quero uma galinha. Ó, galera, vamos vazar aqui da base do Tonygon, porque não tem ovo. Mas eu acho que ele... transferir os itens dele pra esse túnel aqui, ó. Viu? Não quero minério. Ovo, por ovo! Será que o Tonygon vai dar falta se eu pegar dois ovinhos aqui? Depois eu trago um presentinho pra ele, gente. Comentem lá no vídeo do Tonygon. Agradeçam o Tonygon por mim. Galera, passa lá no canal dele e fala obrigado pelo ovo. Pronto, galera. Já peguei o açúcar. Tamo aqui na nossa cozinha. Aí que a gente vai precisar. A gente vai precisar de açúcar... de trigo, de ovo e de leite. Não sei fazer bolo no Minecraft. Maravilha. Meu Deus, galera, eu lembrei. Na verdade, eu não lembrei. Eu fui lá no Google. É mó difícil fazer bolo, mano. É muito leite, é muito trigo, é muito açúcar. É muita coisa. Tá bom, acho justo. É um bolão. Tá, agora vai, galera. Agora vai. Eu preciso de uma crafting table.
Então vamos fazer o seguinte, eu vou esconder uma crafting table embaixo da mesa. Por quê? Porque eu sei que eu vou precisar craftar mais coisas aqui no futuro. Então pronto, tá? Eu vou colocar duas até pra ficar bonitinho. Na verdade, eu acho que vai ficar mais feio, mas tudo bem. Vamos lá, pronto. Não ficou tão ruim, vai. Uma crafting table aqui, então a gente coloca a cobertura do bolo, a gente coloca o meio, né, a liga do bolo. Aí a gente faz assim. Eu só vou fazer um bolo, porque... Errei! Fiz um bolo! Ah, eu adoro fazer bolo no Minecraft. Beleza, temos um bolo. A gente vai colocar ele num lugar, né, que fique bonito. Eu não sei qual é o melhor lugar. Se é esse cantinho aqui, se é esse cantinho aqui. Vamos colocar um bloco primeiro pra ter uma ideia. Definitivamente esse não é um bloco bom pra ter uma ideia se o bolo vai ficar bom ou não. Vamos lá, vamos simular o bolo aqui, ó. Um bolo. Parece que foi interessante o bolo assim no cantinho. Legal. Vamos ver se eu colocando o bolo mais pra cá, assim. Não, aqui eu acho que não vai ficar tão legal. Eu acho que ali no cantinho o bolo vai ficar bonito, galera. Vou colocar o bolinho, bolinho. Bole! Ah, que bonitinho! Tá, eu tô reparando que falta alguma outra coisa aqui também, galera. Que é lugar pra guardar os itens. Se eu quiser, tipo, sei lá, guardar um pouco de ovo, um pouco de trigo aqui. Não tem nenhum armáriozinho, né? Eu acho que eu vou colocar um armário aqui, ó. Ó, galera, coloquei nesses cantinhos, tá? Porque aqui ficou bem feio, na real. Mesmo nesses cantinhos eu não gostei muito de como ficou. Mas enfim, qualquer coisa a gente vai mudando. Deixa eu guardar esse ovinho aqui, isso aqui. Isso aqui é minha comida, sai. Isso aqui por enquanto eu vou deixar aqui também, tá? É, então já temos um lugar pra guardar as coisas. Eu acho que ainda dá pra melhorar muito isso aqui. Dá pra melhorar muito, muito mesmo. Mas já sinto que tá bem recheado de comidinhas. Tá bonitinho demais. E eu tô louco pra trocar isso aqui por um bagulho de tijolinho, galera. E também pensar eventualmente o que a gente pode colocar aqui. Eu acho que dá pra colocar uma coisa melhor do que esse carrinho de concreto, não. De carvão, tá? Então podem dar sugestões do que a gente pode colocar. E... Bom, vocês viram aí no começo do vídeo que a Ruiva me deu várias ideias de decoração pra isso aqui, ok? Então a gente vai decorar conforme ela falou. Vamos então começar a fazer as prateleiras aqui pra colocar os produtos. E, inclusive, eu talvez tenha que mover algumas dessas cabeças pra cá. Essa aqui eu tenho outra. Ah, beleza. Essa aqui não. Ah, o chazinho não. Isso aqui a gente tem bastante. Tá, pãozinho também. Bolo a gente consegue fazer. Então eu acho que vai ficar legal a gente fazer uma prateleirona aqui, ó. A gente coloca vários bolos, as cabecinhas, etc. Eu acho que vai ficar bem bonito uma prateleira com os produtos aqui. Eu só não sei bem como eu vou fazer, então eu preciso pensar. Mas isso vai ficar para algum dos próximos episódios, beleza? Algum dos próximos por quê? Talvez no próximo eu não mexa na padaria, eu tô pensando em fazer alguma coisinha diferente aqui. Eu queria começar a biblioteca da Elisa, galera. Realmente, eu tô com vontade de fazer a biblioteca dela. Então comenta aí se você acha melhor eu terminar de decorar toda a padaria ou se você acha melhor eu começar a fazer a biblioteca da Elisa, beleza? Que a voz de vocês é a voz que manda aqui no canal. Muito obrigado por ter visto o vídeo até aqui, muito obrigado pelo feedback do Lunara. Não esquece de deixar o like, compartilhar, mostrar pros seus amigos, vocês são demais. E é nóis, falou, valeu, tchau, tchau.